de volta com Química da Música. Vocês curtiram aí o videoclipe do Maurício aí tocando terror com a galera? Eu espero que sim, aí porque a gente tava curtindo um monte aqui, hein? E o Maurício agora vai contar um pouquinho pra gente. Aliás, deixa eu voltar, né? Tenenã, oi, tudo bem, gente? Pra você que ligou agora. A gente tá aqui com o Maurício Bertolini, né? DJ. Eu tenho que apresentar na entrada de cada bloco, né? Mas não dá nada. O Maurício Bertolini tá aqui pra contar um pouco sobre como é que é ser DJ. O Maurício é aqui de Chapecó, mora aqui há muitos anos. Não sei se nasceu aqui. Nasceu? Nasci aqui no Hospital Santo Antônio. Hoje, onde que é a Unimed, né? Nasci ali. Então, chapecoense, né? Total aqui. E que tá expandindo o trabalho aí por todo o país, né? Vai contar um pouquinho pra gente sobre isso também. Onde é que tu tem se apresentado? Como é que tem sido os teus shows, tuas parcerias, né? Pro pessoal de casa também saber, porque a gente tem que valorizar a prata da casa, né? Que nem dizem. Tu pode contar um pouquinho, então, pra gente, onde é que tu tem se apresentado, feito show? Claro que tem a Amazon também, que é o lugar que vocês mais se apresentam, é DJ residente também, né? Acredito eu que seja, né? Então, conta um pouquinho pra gente sobre isso. A minha história, assim, começou muito antes do Amazon, né? A gente tem alguns projetos que a gente fez aqui na cidade, que são o Deep Fridays, que foram projetos no Posto GT. A gente fazia ali das 10 à meia-noite. Tem o House Nation também, de Xaxim, que é uma parceria com o meu amigo Neuri. Né? O Neuri foi um dos primeiros caras que me contratou para tocar fora. A primeira gig fora foi em Xaxim. Né? E ali... Pra quem não sabe o que é gig, é festa. É, gig é festa, é um lugar que vai tocar. E foi o House Nation, Deep Fridays, o E-Premier também, que foi um projeto que a gente fez no Premier Beer, que era nas sextas-feiras, assim, um projeto alternativo. Assim. E aí, a partir de um tempo, a gente construiu a Amazon e começou a aparecer umas gigs para tocar fora, né? Passo Fundo, Curitiba, Floripa, Balneário e alguns outros lugares. Tinha os teus projetos antes, aí você tocava já fora. Isso. Eu comecei querendo trazer para Chapecó coisas que eu via visitar fora e que aqui não tinha, né? Não tinha cena, não tinha projeto, não tinha lugar que tu poderia ir ouvir uma música que eu gostava e meus amigos gostavam, né? Então, começou de dentro para fora, assim. E como é que tu acha que a música eletrônica está sendo agora aceita no país, no geral? E em Chapecó, em específico? A música eletrônica ela cresceu muito, né? Antigamente, tu tinha poucas festas de música eletrônica para ir na nossa região, né? Hoje em dia, já quase todo final de semana, tem algum lugar para tu ir, tem alguma festa para tu ir. Tem já alguns clubes de música eletrônica aqui, tem na região. No Brasil é um reflexo daqui também, né? O Brasil tem... Hoje, no Carnaval de Salvador, por exemplo, tem DJ tocando. Né? Coisa que há um tempo atrás não existia, né? Então a música eletrônica ela tende a ser cada vez... se expandir mais, né? Porque é um som diferente, é um som mais moderno. A produção dela é bem mais técnica do que as músicas em geral, né? Não dá pra ficar parado, né? E a energia, o clima, a galera, assim, que a música eletrônica que é muito legal, né? Um clima de amizade, de festa, assim. Isso que me apaixona, que me motiva, assim, de fazer esse trabalho é esse mundo, assim, essa energia. A energia é sensacional, com certeza. E me diz uma coisa, tem uma foto aqui do Sonic, né? Tem a do Sonic e tem uma também da você tocando no Ninja. Me conta um pouquinho dessas duas fotos, por que que são importantes para ti? Por que que marcaram, digamos assim? O Sonic foi um festival que a gente fez e foi o dia que eu toquei que mais vi gente, assim. Então, fora a primeira vez que eu toquei, o Sonic foi o dia que... Quantas mil pessoas devia ter lá? 5 mil pessoas, cerca de 5 mil pessoas. Tava lotado, assim, tu via aquele mar de gente e eu falei, nossa, né? Até dei uma tremida antes, até a terceira música ali, eu tava concentradíssimo pra não errar. Aí depois me soltou, depois foi. Pois foi, falei, foi incrível, né? Tocar pra uma galera assim grande é muito legal. Mais ou menos 5 mil pessoas. 5 mil pessoas. E um clima. Um grande festival, né? Foi o maior festival que já teve aqui na região, né? Antes do Sonic, eu acho que. Não lembro de ter um festival assim. Depois teve alguns festivais, mas o Sonic ainda foi o. Se diferenciou. Se diferenciou. Foi bem legal.
Muito bacana. E a do Ninja? Por que marcou essa foto em específico? O Ninja é um outro projeto que a gente construiu aqui, né? Na quinta-feira, né? Então, o pessoal gosta de música eletrônica na quinta-feira, que não tem onde ir, não tem o que fazer, né? E aí o Thiago, meu parceiro e tal, a gente desenvolveu-se na quinta. Que o Ninja aqui, o pessoal vem para jantar, né? E fica. Então, desde o projeto do som, tudo, a gente fez um negócio para o ambiente ficar legal. O pessoal comendo, um som mais baixo, mais calmo. E aí vão ficando, vão levantando de pé e já começa um dancezinho assim. Aí já e vai. Se já se animam, já levantam das mesas. E aí flui. E que som que eles gostam aqui? Eu vi que de vez em quando toca um misturadinho assim de uma música mais antiga com uma remixagem atual, né? O que vocês costumam tocar aqui? A gente mescla aqui um deep house, né, com new disco. O new disco, ele tem influência dos anos 80, né? Vários elementos da música têm influências daquela época. É um sonzinho mais tranquilo assim. Que é... A gente pode tocar um pedacinho? Vamos? Sim. Vamos tocar um pedacinho pro pessoal de casa saber do que a gente tá falando, né? Ó, galera, bora curtir. Eu vou pular um pouquinho pra frente pra não ficar essa introdução que vocês me falou antes, né? É um som como mais vocal, assim, sabe? Um som mais pra tu conversar, ficar ali e tal. Mais tranquilo, né? Os vovôs podem se identificar, assim, que dançavam na disco antigamente? Podem. Vou lembrar muita coisa daquela época. Época do John Travolta, né? Aquele filme. Muito bom. Vou colocar outra música aqui também. Beleza, bora lá mostrar. O vocal dela lembra muito aquele som de uns anos 80 mesmo, que tinha aquelas bandas, sabe? Que tinha aquele pessoal que cantava, aqueles cabelos assim, sabe? Aquela cultura da antigamente. É, aquela dancinha, é. E é isso mesclado também com o Deep House, que o Deep House já é um som assim, ó. Ó, galera, mas as antigas, fiquem ligadinhos aí, viu? Vocês também estão por dentro do som eletrônico. É um somzinho mais, ó. Tem balanço, mas ao mesmo tempo é meio tranquilo. Só... É, só pra... Essa música aqui é do... Fonique, né? Fonique é o maior produtor de deep house do mundo. Um remix do Peçanha. Peçanha é nosso brasileiro aí que tá... É conhecido mundialmente, né? É, no Brasil principalmente, né? Mundialmente ele não é muito conhecido, assim como alguns DJs como o Gui Borato, por exemplo. Porque o Peçanha ele foi conhecido como DJ, né? Não como um produtor. Depois de um tempo e tal, ele começou a fazer umas produções agora e eu acho que pouco tempo aí ele vai invadir o mundo, é. Vai invadir o Gui Borato também. O Gui Borato é catarinense também ou não? Olha, o Gui Borato, pelo que eu sei, não posso ter certeza de falando, mas eu acho que ele é paulista. Né? Ele reside em São Paulo. Já veio muitos shows aqui também, tanto um quanto outro, né? É, ele veio duas vezes pra cá e foi incrível, né? Ele tocou uma música dele, que é a Azurra, que o Eubá fez um remix dela com a gaita e tal. Maravilha. Aí ele entrou com aquela música lá no Amazon, a casa parecia que ia cair, assim. Tem um vídeo pra te mostrar, se vocês quiserem ver desse dia, que é muito legal. Esse vídeo, ele falei com ele depois, ele mostrou pra vários lugares do mundo que ele foi tocar, o Amazon aqui de Chapecó. Né? O Gui Borato. O Gui Borato, é. Olha só. O pessoal fica muito curioso pra saber onde é que é, e também quer vir tocar aqui, conhecer assim, essa energia do povo. A gente tem esse vídeo aí pra mostrar pra galera? Temos. Querem ver? Bora, vamos mostrar pra galera aí. Fiquem ligadinhos.
Música.